Olá pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer esta linda e delicada manta. A gente chama de manta Fernanda. Eu fiz faz muitos anos essa mantinha com umas perolinhas marrons, né? Agora eu tô fazendo ela toda branquinha. Uma sugestão, gente, para vocês que querem fazer encomendas pro Réveillon. Gente, e por que que eu tô ensinando também essa mantinha? Porque é uma das que eu mais vendo. Eu faço ela de várias cores, né? Eu tenho lá na Shopee. E outra que eu vendo bastante, vou deixar de sugestão para vocês, é a manta Eliette. Essa manta aqui eu vendo demais também. São as duas os carros-chefes. Por quê? Essa manta aqui é super fácil de fazer, rápido e baratinha. Essa aqui também. Então você tem uma alta lucratividade, dá para fazer até em vendas de atacado, tipo, se você compra 10, entendeu? Dá para fazer isso e lucrar bem para esse fim de ano. Bom, e para fazer essa lindeza, nós precisamos de pouquíssimos materiais. Vamos a eles? Pérola de 3 milímetros, eu estou usando esta branca. Pérola de 8 milímetros, branca. Agulha 7 ou 8, fio de nylon 0,35, tesoura e alicate. Esses são os nossos materiais, então bora trabalhar. Aí, pessoal, eu cortei em torno de 2 metros de fio, amassei a pontinha, pus aqui na minha agulha. Aí, eu vou começar colocando 4 pérolas número 8. 4 pérolas número 8, vou até o fim do meu fio. E vou fazer 3 nozinhos, todos bem apertados e no mesmo lugar. 2, 3. Eu venho aqui com a minha agulha, o nó está aqui. Vou passar nesta pérola, puxo o nó lá para dentro, escondi. Venho e corto aqui bem rente. E continuo fazendo agora, mas com 3 pérolas. Gente, eu tenho que fazer aqui do lado de fora, que eu tô sem energia. Eu ia fazer uma outra peça, mas aí eu tive que fazer essa aqui, porque a energia, o sol tá acabando já. Vou mostrar pra vocês, ó, como tá nublado. Tudo nublado, gente. Tá, vamos lá, vamos trabalhar. Bom, aí eu passo aqui, ó, no sentido do fio. Passei, ó, ficou desse jeito. Aí eu vou passar na pérola do lado e na da frente. Passamos, vou pegar mais 3. Gente, esse aqui é o entrelaçado base das miçangas, das perolinhas, tá? A gente chama de cabecinha de Mickey. Ó, vou passar agora de volta. Porque, ó, se você olhar assim, parece uma cabecinha de Mickey, né? Então, passo na do lado e na da frente. Pego mais 3. Passo aqui no sentido do fio. Gente, a gente vai fazer 11 dessas aqui, tá? Vamos contar. Pessoal, eu vou contar aqui, eu conto pelos miolinhos. 1, 2, 3, 4. Fiz 4. Vou fazer mais 7, dando um total de 11. E aí eu volto com vocês. Aí eu vou fazer o 11º agora. Fiz. O que que eu vou fazer? Eu vou contornar para poder firmar meu trabalho. Contornei. Agora, eu quero sair nessa pérola daqui. Sair aqui. Por que do lado? Porque agora eu vou vir com a mantinha pra cá, fazendo o V do chinelo. Então, eu pego 3 pérolas. Passo aqui no sentido do fio. E vou andar na do lado e na da frente. Agora que eu virei, eu vou continuar nesse sentido. Então, eu pego 3 pérolas. Passo aqui no sentido do fio. Ando na do lado e na da frente.
Gente, esse aqui é pro chinelo 37, 38. Se vocês quiserem fazer o 35, 36, faz um gominho a menos, tá? Ó. Passo no sentido do fio. E aí a gente vai fazendo agora essa traminha para esse lado. Vamos contar? Olha, eu tenho que contar com essa. 1, 2, 3, 4. Vou fazer mais 7 e volto aqui com vocês para a próxima etapa. Fiz aqui 11, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí eu vou contornar novamente para poder firmar meu trabalho. Certo? E saio aqui pra parte de dentro. Aí, eu vou começar pegando 8 pérolas número 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gente, vai ser sempre 8, tá? Ó, aqui. 8 pérolas número 3. Aí, eu estou saindo desta pérola, eu vou entrar na pérola do meio aqui pra frente. Novamente, eu pego 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, essa aqui eu tiro. Aí, ó, eu estou saindo com o meu fio dessa pérola aqui. Eu vou entrar nessa, né? Ó. E ela vai fazendo esse contorno. Pego mais 8 pérolas número 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, ela, o fio tá saindo aqui, eu venho na do meio pra cá. Certo? Ó como vai ficando. Então, a gente vai fazendo isso. Quando chegar aqui no Vzinho, eu volto com vocês. Pessoal, fiz a voltinha toda, coloquei 8, eu venho aqui no meio. Então, até aqui tava tudo igual. Aqui no meio, eu vou vir para cá, pra essa pérola. Tá? Passei nessa e depois nessa. Aí eu vou colocar 8 pérolas número 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Coloquei 8 pérolas número 3. Eu estou saindo desse aqui, eu vou vir aqui. Aí, eu vou passar nesta pérola, nesta, nesta e nesta. E aí, eu vou começar agora, continuar com os 8, né? Peguei 8 aqui. Gente, como eu peguei 1,70 m, confundi, eu achei que era 1,70 m. 1,70 m é o da Eliette. Esse aqui tem que ser 2 metros, tá? Ou 1,90 no máximo. Mas eu peguei 1,70, eu vou ter que emendar. Como é que a gente faz a emenda, né? Eu vou vir aqui. O ideal desse é de 2 metros, tá, gente? Fez uma volta, né? Passo dentro dessa volta, faço um nó. Novamente. Passo dentro, 2 nós. Novamente. Passo aqui dentro, 3 nós. Aí, eu vou vir aqui e aqui. Só cortar bem rente. Peguei mais fio. Aí, eu vou fazer a emenda aqui, ó.
vem aqui, faço 3 nozinhos. Um, dois, três, bem apertados. Jogo o fio aqui pra dentro da pérola. Gente, mas se vocês pegarem 2 metros, não vai precisar fazer emenda, tá? Ó, passei aqui. Aí eu venho aqui no caminho que eu iria fazer agora. Pego 8 pérolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certo? E aí eu venho aqui, beleza? E vou fazendo. Aí chegando aqui, eu faço os 3 nozinhos de arremate, escondo dentro da pérola e corto. Então, terminando aqui, eu trago com vocês a nossa mantinha para aplicar no chinelo. Bom, pessoal, eu vou começar, eu peguei em torno de 1 metro de fio. Começo aqui por baixo, porque eu não vou começar com o nó. Se você começar com o nó, não pode ser por baixo de forma alguma. O nó não pode entrar em contato com a pele. Aí, pessoal, eu pego as 2 pontinhas aqui. Vou prender esta pérola aqui. Esta, tá? Então, eu venho aqui, pego ela, venho aqui do lado e prendo. Certo? Agora, eu vou prender essa aqui. Passo nela aqui. E prendo aqui. Certo? Agora, eu vou prender essa aqui. Aqui, vou prender esta pérola. Prendemos. Gente, para prender, vocês estão vendo como é super rápido também? É só as pérolas do meio. Você pode fazer na costura invisível, tá? Eu não faço porque dói muito meu pulso e a articulação do meu dedo também. Então, gente, ó, é só fazer isso. Então, pessoal, eu vou prendendo só as pérolas do meio desse lado e desse lado aqui também. Quando eu tiver com ele pronto, eu volto com vocês. Chegando aqui no fim, pessoal, eu vou subir aqui do lado dessa pérola. Aí eu vou passar nesta pérola e vou prendê-la. Eu subo próximo de onde eu desci. Venho aqui, vou pegar o fio de nylon, fez uma volta, passo dentro, um nó, novamente, 2 nós, novamente, 3 nós. Aí, eu passo aqui nessa pérola, escondo o meu nozinho, dou uma caminhada aqui e corto bem rente. E assim, pessoal, ficou pronto o nosso chinelinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até uma próxima.